danske forsvar. Jon er jo til 1-0 efter knap 14. A bola parecia ir perder-se, mas Jordão, muito rápido, conseguiu ainda chutar de ângulo difícil, mas com êxito. Desta vez Jordão atirou a bola para o lado contrário. Manuel Jordão, aí está a abertura.
Grande abertura de Manuel Fernandes. Senhor, vai para o segundo corpo, Jorge. Pode tirar, Jorge. Tocar em dois, é Vasconcelos quem criou o problema. E grande golo. Na insistência. Vamos ver a decisão. Jordão. Estava-se a adivinhar daqui de cima dos camarotes que Manuel Fernandes iria fazer esta abertura sensacional. Gostos e feitios. Naquele que foi o primeiro jogo da era Fernando Cabrita, a seleção nacional arrancou para a goleada aos 17 minutos com um gol fantástico de Jordão. Um remate fora da área não deu quaisquer hipótese ao guarda-redes perto da Alaia. Conversão, o castigo máximo e faz o gol. É a vitória de Jordão, neste caso, um grande gol do Jordão, de muita calma. Marcou o livre que deu origem ao precioso cabeceamento de Jordão, que antecipando-se à defesa contrária, picando a bola, bateu Damas pela primeira vez aos 32 minutos. A expectativa conseguiria manter o ritmo. Lembramos que há 15 dias não conseguiu e, ao quarto de hora, Jordão fez assim o empate. Manuel Fernandes a fazer o cruzamento e Jordão a evitar Caldas e a fazer o primeiro golo.
inteligente de Jordão. Assim, um chapéu ao guarda-redes Elba. Jordão sente-se em forma? Portanto, no domingo passado já houve, vamos lá, um pequeno esboço dessa aproximação da boa forma e, portanto, agora só espero a continuidade. Ok, espero, portanto, marcar um ou dois gols, ou não? Sim, se não for eu, será um outro.